essa aqui vai especial pra toda a minha família. Cavalo campeão, meu cavalo campeão. Prepara teu cavalo que o meu vai sair do chão. Olha a pegada do Jefão, papai. Olha o show. Chegar no desafio, a disputa é acirrada. Prepara o meu cavalo pra nós dar outra lapada. Juiz dando a partida, vem aquele bueirão. Seguro o desmantelo, meu cavalo campeão. Passando nos 200, a galera animada. Meu cavalo abriu 5 metros na parada. Chegando nos 300, a galera endoidou. Gritando e dizendo, meu cavalo já ganhou.
Chegando nos 300, a galera endoidou, gritando e dizendo: meu cavalo já ganhou. Meu cavalo campeão, meu cavalo campeão, 320 metros, meu cavalo campeão. Meu cavalo campeão, meu cavalo campeão. Me serve que não tinha cavalo aí, ó. Abre lá, Nenê, Nenê, abre lá, cara. Abre lá aí. Essa aí, ó. Abre lá, abre a chave aí, tem a chave. Aí, ó. Vai do Pix, papai! É, pai, tô. Você tá com a serra, rapaz! Ei, bombadão, logo, bombado! Ei, viado! Ei! Fala, compadre! Ei, gordão! Respeita as caras, velho! Me cimenta aí, respeita! É muito corrido, vai ser minha bumbanha, vai! Tem tudo que ele é assim! Jogar tudo! Jogar a vida, essa régua é séria! Pau! É sério, mano! Olha aí! Respeita os caras! Não, o cara tá aqui não, cara. O jogo passou e não tem ninguém aqui não, pra pegar não. Faz o pique!
Aí já era. Só pode ser você, viu? Então não pega todo mundo. Essa de carrinho. Léo, essa de carrinho. Não é de corrida, mano.